Meu nome é Andressa Pereira de Souza. Em parceria com a professora doutora Camélia Santina Murgo, eu realizei uma pesquisa de iniciação científica com resultados que corresponde à adaptação acadêmica e universitárias, associações com estresse e qualidade do sono. A adaptação à universidade coincide com o período que os estudantes vão vivenciar algumas situações específicas que podem ocasionar, em alguma medida, sofrimento psíquico. Então, a forma que esse estudante se adapta ou não à universidade pode influenciar diretamente no seu desenvolvimento, tanto acadêmico, quanto pessoal, psicológico, físico. Os meus objetivos foram identificar a incidência do estresse e a presença de alterações no sono, bem como correlacionar elas com a adaptação acadêmica. Comparar médias de variáveis sociodemográficos, como sexo, idade, nível socioeconômico e o período da graduação que está sendo cursado. Participaram da pesquisa 489 estudantes, com uma média de 22 anos, 78% do sexo feminino. Os cursos foram divididos em humanas e sociais, exatas, biológicas e saúde, de instituições públicas e privadas. A coleta de dados foi realizada na plataforma Google Forms, totalmente online, no período de março a julho de 2019. Os instrumentos utilizados foram o questionário sociodemográfico, um questionário de vivências acadêmicas, a escala de estresse percebido e o índice de qualidade de sono de Pittsburgh. 72% dos participantes classificaram como ruim a sua qualidade do sono e 23% apresentaram algum distúrbio do sono. Verificou-se que estresse e sono estão diretamente correlacionados. Alunos de primeiro ano de qualquer área apresentam maior duração de sono e menos índices de estresse. No terceiro ano de Ciências Biológicas e Saúde, os alunos estão melhores adaptados academicamente. E no primeiro ano de Humanas e Sociais, eles estão melhores adaptados aos estudos. Levando em consideração a literatura, estresse e sono estão diretamente correlacionados. Então, quanto melhor a qualidade de sono, menos os índices de estresse, bem como estão correlacionados com a adaptação acadêmica. Então, quanto melhor adaptado, melhor a qualidade do sono e menores os índices de estresse esses universitários terão. Então, evidencia-se a necessidade de identificação desses sintomas, bem como para possibilitar que sejam criadas propostas de tratamento e prevenção, levando em consideração que essas dificuldades podem influenciar diretamente na qualidade de adaptação acadêmica dos universitários, bem como na qualidade de vida desses. Essas são minhas referências. E é isto.